amigos! Vamos à nossa reflexão de hoje? Escolhi o livro Caminho, Verdade e Vida, psicografia de Chico Xavier pelo Espírito de Emmanuel, e caiu no texto que fala sobre tempo de confiança. E disse-lhes: onde está a vossa fé? Lucas 8:25. A tempestade estabelecera a perturbação no ânimo dos discípulos mais fortes. Desorientados ante a fúria dos elementos, socorrem-se de Jesus em altos brados. Atende-os o Mestre, mas pergunta depois: onde está a vossa fé? O quadro sugere ponderações de vasto alcance. A interrogação de Jesus indica claramente a necessidade de manutenção da confiança, quando tudo parece obscuro e perdido. Em tais circunstâncias, surge a ocasião da fé, no tempo que lhe é próprio. Se há ensejo para trabalho e descanso, plantio e colheita, revelar-se-á igualmente a confiança na hora adequada. Ninguém exercitará otimismo quando todas as situações se conjugam para o bem-estar. É difícil demonstrar-se amizade nos momentos felizes. Aguardem os discípulos, naturalmente, a oportunidade de luta maior, em que necessitarão aplicar mais extensa e intensivamente os ensinos do Senhor. Sem isso, seria impossível aferir valores. Na atualidade dolorosa, inúmeros companheiros invocam a cooperação direta do Cristo. E o socorro vem sempre, porque é infinita misericórdia celestial. Mas vencida a dificuldade, esperem a indagação: onde está a vossa fé? E outros obstáculos sobrevirão até que o discípulo aprenda a dominar-se, a educar-se e a vencer serenamente com as lições recebidas. É um momento assim muito significativo que temos vivenciado. Parece até que esse texto foi escrito para esse momento, né? Que é o momento do Covid, dessa pandemia, que nos fez repensar muitas coisas, os nossos comportamentos diante da vida. E estamos nós, né, no nosso convívio, no nosso momento, clamando por Deus que, puxa, faz essa tempestade parar, Senhor, porque a gente não está aguentando, a gente está com medo. E vem Jesus e vai acalmando os ânimos, né? Porque tudo tem solução. E agora a gente já tem a vacina, as vacinas, e aí a gente vai, a ciência vai descobrindo novas formas, e vai, com certeza, uma hora as coisas vão ter uma solução, a solução que Deus quer, né, pra gente. Porque tudo é um aprendizado, né? Como Emmanuel nos lembra nesse texto, como é que a gente vai aferir os valores se tudo está bem? Como é que a gente vai saber se realmente nós temos amor no coração se não passarmos pelas dificuldades, pelas dificuldades ou por momentos em que a gente possa demonstrar esse amor, né? A fraternidade. Né? Se está tudo bem, como é que a gente vai poder exercitar? Não tem, né, como. E como é que a gente vai exercitar fé, confiança, se nada está acontecendo de diferente, de ruim, né, vamos dizer assim. Então, esse é o momento que a gente tem vivenciado para sedimentar essa fé que nós temos dentro de nós. Que seja ela pequitita, não tem importância. Mas esse é o grande momento que a gente tem para fazer com que essa confiança em Deus, ela realmente cresça dentro de nós. E as orações, elas são importantíssimas, porque é através da oração que esses espíritos benfeitores vão nos fortalecer para que a gente passe por esse momento, né? E por qualquer outro momento difícil de nossas vidas, com serenidade, com confiança de que tudo vai ficar bem. E tudo aquilo que está ao nosso alcance para fazer, nós vamos fazer, né? Mas se não tiver,
Se fugir a nossa, ao nosso controle, que é bom, né? Quando foge o nosso controle, estendemos as mãos para o alto, agradecemos a Deus por estar nos testando e a desenvolver a confiança nele, a desenvolver essa sementinha, essa mostarda pequitita da fé, que, como disse Jesus, a fé ela remove montanhas e vai remover as montanhas da incredulidade, as montanhas das dificuldades e vai nos deixar cada vez mais coparticipantes dessa vida com Jesus. Espero que todos tenham um dia de muita paz, de muita harmonia e de muita confiança em Deus. Tudo está bem. Tudo caminha para o alto. E eu convido a vocês, queridos amigos que estão vendo esse pequeno programa, né, essa pequena reflexão, para que você também comente como você recebeu essa mensagem. O que você acha a respeito dela? Coloca nos seus comentários, vamos participar, viu? Um grande beijo a todos.